Exatamente, Marcelo, é fórmula. <laughs> não se decora nada, gente. A gente aprende, a gente entende. Se não entende, pergunta de novo. Pesquisa mais. Mas não aceita uh, aquele negócio. é mas porque tem que ser? Ou então, uh, a gente, me dá uma raiva de coisa do tipo, tá lá dentro de um script? Deixa eu fazer aqui, ó. Dá uma raiva desse tipo de comentário que normalmente quem faz esse tipo de comentário é quem menos pesquisa, né? Menos entende, menos procura saber como as coisas funcionam. Eu vou fazer aqui, ó, nanoteste.sh que é o script que a gente está brincando hoje. Aí, beleza. Eu vou e coloco aqui, ó, ponto e vírgula. Ponto e vírgula. Ou então, sei lá, coloco aspas aqui. Gente, ponto e vírgula ter ou não ter dentro de um script só faz diferença se eu estiver escrevendo numa linha. Se eu estiver escrevendo em várias linhas, tanto faz se eu vou colocar o ponto e vírgula ou não. O resultado é o mesmo. A quebra de linha e o ponto e vírgula são exatamente o mesmo operador dentro de um script. Isso a gente falou na, na semana passada. Aí tem gente que fala assim, putz, dá para ver que o cara não programa porra nenhuma em, em, em Shell e tal, porque bom, botando ponto e vírgula ali. Cara, às vezes você programa, que nem eu, em C. Em PHP e, e, e em Bash. Aí você chega aqui, você sai lascando o ponto e vírgula porque você não sabe? Não, porque é hábito. Vai causar algum problema, alguma diferença? Não, pode fazer diferença você não usar quando precisa. Mas onde não precisa, não faz diferença nenhuma, nem em processamento, porque tanto ponto e vírgula quanto quebra de linha são operadores. Ah, você colocou entre aspas duplas aqui o Cifrão. Uh, Cifrou o que é a expansão da quantidade de argumentos. Não precisa. De fato, é um item a mais para o Shell checar para você. Mas, cara, é só tirar, é só falar, ah, não precisa. Beleza. Mas zoar o cara em cima disso, julgar a pessoa porque colocou ali, às vezes na correria, lascou um negócio que não vai fazer a menor diferença, tá? Mas que. No script de 200 linhas que, que não tem sequer um loop, você acha que o, she, o, o seu shell vai ficar, o seu script vai ficar mais pesado porque você colocou aspas onde não precisava, vai se catar, né? <laughs> Isso aí é uma questão de saber. Não, posso orientar, uma coisa é você orientar, dar dica, dar toque, né? Olha só e tal. Outra coisa é quando a pessoa vem com maldade em cima disso. Isso me deixa... Muito irritado, tá? porque normalmente quem faz isso entende menos ainda do que a pessoa que está sendo corrigida.